Oi. Nossa, mas será o trem hoje, ué? Ai, boi. Sorei a seca. Ai, boi. Solta. Boi, rapaz. Esses boi da Betel é cego, velho. Esse é de lá, é? Da Betel? É. Olha, olha, esse aqui vai pra ali, ó. Quilos. 560. Solta aí. Pode. Hein, boi. Vai, pai, toca ele aí. Hein, boi. Uns 40 quilos. Boa, safado. Ai. Boia cega, hein? Ai. É, moçada, só falta aquela lá pra fazer serviço. Hein? Ah, 580 quilos. Oi. Ei. Esse boi da Betel, moço. Oi. Quando chegou aqui já deu trabalho pra entrar na balança. Oi. Olha o boi brigando aí, ó. Olha, galera, ó, 510 quilos. Tem que rodar pela essa porteira aqui. É boi. Pois é, se vocês me dessem as tapas lá, ó, que eu tô aqui, tá, eu ia tapar isso. Ah, boy.
Aí, deixa ele rodar aqui em mim. Vem, vem. Passa esses pra lá, ó, mano. Entra assim. Passa esses boi pra lá. Boi. Ei. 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 Aí vê se ele roda agora pela porteira. Ele não vai. Ei. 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 Aqui, ó. Ei. Ei. Acho que ele não, é que ele não viu lá ainda não. É que ele não enxergou ali. É, não enxergou lá não. Que aqueles outros aquela hora enxergou e deu trabalho, mas foi. É porque tem um tem que ser. Ele tem que rodar por essa, cerca aqui. Ó. Aí. Aí, ele não roda pro pé. Aí. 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 Aí, ele não enxerga lá. É boi. Aí. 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 É boi. Aí. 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 Aqui, ó. Aí. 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 É assim. Aí. Aí. É porque ele não viu ainda. Aí. Tem uns boi que é mil. Pode ir lá. Pode ir ali. Pesado, ó. Mais pesado até agora. Pesado. 590 quilos pesou o velório. Hein? Hein? Ei. Aquilo é nojento mesmo, hein, menino? Eu? Hein? Aqui, ó. Hein? Ele tá sem direção, pô. Sim, eu sei disso. É boi, vem. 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 Aqui, ó. Vem. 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 Oxa, pai. Vem. Tô com porque eu vou enxergar a porteira aqui, moço. Eu sei. Eu falo assim, se ele dá uma arrasada. Vem. Vem. Quer vir a porteira lá pra ser a trava lá de cima. Vem. Vem. Pode descer lá, Odessi, e bater lá na cara dele. Ah, é verdade. É. Boi é cego. Só chega de um oi, será? Olha lá, 630 quilos. Olha lá, 630 quilos. Um brigão. O bicho vai virar direito, não, né? Ai, ai, ai. Ai. Só esses aqui que deu cabeceira até agora. Eita. Esse tem mais pra ali, senão vai ter que tirar a boi de lá. E lá só falta aqueles lá. Pistola. Aí galera, essa aí é a cabeceira. Gostar, ainda vamos juntar ali mais 5 boi pra pegar. Essa aqui tudo foi acima de 540 quilos. Só tem um boi de 535 quilos, aquele
rajado lá. Eu peguei a esgada que vai ficar mais um pasto aqui da porta, juntar com três que tá ali. E aqueles ali vai para aquele pasto. Aquele pasto lá do meio, lá. E esse daqui vai ficar nesse pasto aqui. Esse aí vai ser esse manejo aí. Aquele boi ali é o giz. Hein. Hein. Desce esse boi bem e vou pegar ele. Esse de trás aí foi dos que deu 500 e porrada. É, esse bem aí. Picote na orelha. Na verdade, os dois de trás aqui, mano. Os dois de trás. Esse de trás é pequeno, né? É nada. É o maior que tem. Ele tá maior. Vou colocar logo pra queijão aquele boi. Primeiro aqui pra soltar. O boi pulou lá em cima, hein? Estamos terminando o furão aqui no gato. Vem, vem. E aí, pai? Vai quebrar o boi aqui, pai. Certinho. Aí, amassado, essa aí é a cabeceira. Nem contei ela, mas acho que tem 25. 25 não, 21. A cabeceira do lote. Aí, galera, soltar a boiada aqui. Aí. Aí. Boiada cabeceira. Ai. Oh. Ei. Ei. Oh. Boa. Quadril aí, rapaz. Vai. Soreia seca aqui. Já tá querendo brigar ali. Tem três boi pra vocês brigar lá. Vai. Bora, boiada. Hoje tá
Ei. Volta. Oh. Volta, boi. Volta. Vai lá, 19 arroba. Aí galera, eles vão ficar nesse passo da porta ali, tem mais três. O Odilon Santana. É boiada. Aqui é o fundo, pessoal. Vai passar ali pro outro piquete. Aí, 20 arroba. Daqui uns dias. Aí. Deixa a boiadeira acolá. Ficou com dois boi brigando acolá. E a boiada toda já tá aqui. Ixi, a boiada lá de cima veio agora. Eles vão voltar lá pra cima do pai. Olha só o tamanho daquele boi passando na cancela e não deu peso. Inacreditável, né? A briga lá parece que deu uma desenrolada lá. Deu nada, até parado lá. Ih, peão. Peão ficou brabo. Aí, pessoal, eles vão entrar nesse pastinho aí, ó. Tá deferido. Então, mais ou menos uns 15, 20 dias. Fundo lá é Mombaça e aqui o início aqui é Marandu. Os pastos ainda já mostrou aqui no canal. Tá chegando aí. Ó o buraco aí, isso aí. Bora. Ih, rapaz. Entrada é lá, boi. Aí. Isso, olha lá, olha lá. Olha, mas esse boi miudinho tá gordo, né, cara? É. Às vezes você vê aquele remedinho é forte. Um pouquinho que passa, ele já... E amigos, voltando o vídeo por aqui. Temos aí uns 3 dias depois da apartação do gado. Tô fornecendo um teste de ração do soboto. E outro protocolo. Coloquei aqui no primeiro lote. Esse gado aqui, pessoal, passando o peso dele para vocês, 30 bois. Pesaram aí 513 kg. 17 arroba e alguma coisa. Olha eles aí, ó. Tá tudo de pelo limpo. O capim aqui não tá faltando. E aí, como tá fornecendo por enquanto só a ração que sobrou, pessoal, tô colocando só um saco aqui. Por dia, só para eles não ficar sem nada aí. Aí depois a gente vai ver se vai fornecer mais produto ou não. Mas se a gente for fornecer, talvez vai terminar aí no 03 ou 05, diminuir os custos. Até porque tá tendo muito capim. Esse aqui é o outro lote que ficou 24 animais. Na verdade, nós apartou 21. É, aí eles já ficaram prezando 560 kg de média, pessoal. 18 arroba e alguma coisa aí. Nesses aí também estamos colocando só um saco de produto também. Aí esse pasto ele é até maior do que esse aqui, mas a gente colocou mais aí porque o pasto está mais sofrido um pouco. O vídeo de hoje foi esse. Mostrando aí esse manejo da apartação desse gado. Se você gostou aí, deixa aquele like. Comenta aí o que vocês estão achando dos vídeos. Compartilha aí com os amigos. E até o próximo vídeo, pessoal.